multidão que seja agora, um fone do YouTube do meu amigo. Ele comprou, aí ele deixou fazer o vídeo pra vocês. Um fone da JBL. Essa caixa aqui, ele comprou no PMT. Tem carga. Oh, tem carga. Aí depois ele disse que vai gravar um vídeo falando das os pontos fracos, os pontos positivos, se o som é bom ou não. E é isso aí, pessoal. Tamo junto.